Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e estamos de volta com o ano 1800 e agora no modo Expert, tá? Mas não é qualquer modo Expert. E sem mais delongas, vamos direto aqui começar e eu vou falando enquanto a gente vai escolhendo as coisas aqui. Vamos lá, modo Sandbox, sem auxílio, beleza? Pode ser qualquer um aqui, vamos pegar a japinha. Continuar, vamos colocar a bandeirinha rosa e esses peixes aqui, tá bom? Ok, não importa o nome. Vamos que vamos. E agora aqui é onde começa a coisa toda. Tá? Eu já deixei as configurações já feitas aqui de dificuldade, tal. Tá? Só vou mostrar para vocês. Dá para ficar com o Expert no máximo ali, tá? As condições. Eu só vou mudar aqui a seed, né? Para não. Pronto, essa seed aqui tá boa, tá? Essa aqui são as configurações para você atingir o máximo de dificuldade no jogo, tá? São três NPCs no Expert, tá? Sem troca, né? Sem NPC de troca. Beleza? Os dois piratas. Essas duas aqui são as mais importantes, tá? Pra dificuldade aumentar realmente de fato. É isso aqui, ó. O tamanho das ilhas, tá? São ilhas pequenas, tá? E aqui é o seu ganho de dinheiro, tá? O retorno de dinheiro baixo, tá? Com essas configurações aqui, você atinge a dificuldade máxima. Essa aqui eu acho que é a que mais altera a dificuldade, tá? Essa opção aqui eu acho que é a que mais altera a dificuldade, tá? Mesmo assim eu vou deixar ela no baixo ali. Esse aqui é para pagar uma taxa mesmo você pausar a construção, tá? Frequência de quests rara, incidentes no modo difícil, né? Quando tiver incêndio ou manifestação vai ser difícil de controlar. Esse aqui só muda se você tiver NPCs, mas se você mudar aqui a dificuldade muda. Mas como eu não tenho NPCs, vou deixar no raro, não tem problema. Condições de início: navio, tá? Sem porto, né? O dinheiro pouco, né? 25 mil. E o mapa revelado, não. Tá? Isso aqui eu não mexo porque isso aqui é uma configuração só para aumentar a quantidade de maneiras, né, de vencer o jogo, mas não faz diferença. Isso aqui não altera a dificuldade, tá? Isso aqui é pessoal, você colocar esse tipo de condição aqui para finalizar o jogo. Beleza, vamos lá, vamos começar. Qual é a primeira dica que eu dou? Vai na direção do vento, tá? Vai na direção, seleciona seu navio apertando o tab aí e vai, já vai na direção do vento. Deixa eu só ver essa ilha aqui do lado aqui, se ela é interessante. Aí eu já pego ela pra mim. Eu gostei dessa ilha aqui. Ela não tem rio. E que ela tem aqui? Ferro, beleza. O que mais? Ferro. Tem quantos depósitos de. Tem dois depósitos de. De argila. Eu vou ficar com essa ilha aqui. Ver essa outra. Aí, tá vendo? Tem rio no meio, mano. Ilha que tem rio no meio não pega, mano. Que você vai gastar dinheiro com ponte. Gastar muita madeira com ponte. Outra dica que eu dou também para vocês é. Vão lá no menu lá do jogo lá, tá? E mudem suas hotkeys, tá? Eu mudei aqui a minha movimentação de câmera pro WASD aqui, ó. Eu coloquei a construção de ruas no Q. Construir casa no E. Tá, e assim por diante, porque vai facilitar bastante. Demolino Z, o X meu roda as construções, porque o meu botão do mouse aqui. Ah, não, sai pra lá, mano. Vai, sai. Cadê? Aparece? Sai fora, maluco. Porra, quase que o cara pegou a ilha, mano. Beleza. Manda seu navio já dar um rolê, tá? Primeiro rolezinho. E já vamos começar aqui construindo o nosso primeiro ponto aqui de. Eu vou fazer assim, ó. Que é pra eu ter uma noção da distância ali. Tá? E a partir daqui você pode começar a construir as suas casas. Sempre no modo Blueprint, tá? Pra você, se caso você errar, você volta. Você não precisa ser extremamente rápido, tá, no jogo. Mas assim. Se você conseguir, nesse modo aqui, pelo menos uns 3 mil de população em 1 hora, você já tá muito bem, tá? Em 1 hora você conseguir 3 mil de população já tá ótimo. Bom, vamos lá. Deixa eu construir aqui
Eu vou trabalhar com blocos de 10 casas, tá? Então vai ser assim, ó. Tá, esse aqui é um dos melhores layouts que tem. Ó, blocos de 10 casas, tá? E aí o mercado vai ficar aqui no meio, ó. O mercado fica aqui. Tá, então aqui a gente já pode iniciar já a construção. Já posso liberar já o mercado aqui. E essas casas aqui. Ainda sobrou um pouquinho. Deixa eu fazer mais um pouco de casas aqui. Pera aí, tecla E. O ideal é que você construa um pouco mais para lá. O ideal seria que eu construísse um pouco mais para lá, mas o cara ia pegar a ilha, tá? Então eu não quis arriscar. Vou fazer mais aqui, mais algumas casas até sobrar dois de madeira. Por quê? Porque eu preciso fazer madeira aqui. Aqui eu consigo 100%, ó. Preciso começar pelo menos a produzir um pouquinho de madeira. Vamos aqui. O cara lá queria me lascar, mano. Lembrando que eu não tenho NPC de troca, ó. Muda pro barco quando ele chegar lá no canto onde você mandou ele. Tem outra dica também legal para dar para vocês, enquanto vai aumentando lá a nossa quantidade de madeira e a nossa quantidade de população. Aqui nesse modo aqui de patrulha, você pode definir pontos onde você quer que seu navio vá, tá? Então você clica aqui com o botão esquerdo aqui nesses pontos, e aí com o botão esquerdo de novo, você define pontos de patrulha. Tá vendo aqui, ó? Defini quatro pontos aqui, então ele vai ficar girando aqui, ó. Nesses quatro pontos. Entendeu? Então você pode usar isso para explorar também. Só que qual que é o problema disso? Que toda vez que ele encontrar um navio inimigo, um pirata, alguma coisa, ele vai ir atrás, porque ele tá em modo de patrulha, tá? Então toma cuidado aí com esse modo. Vamos lá. O pessoal já tá trabalhando ali. Eu preciso de 50 trabalhadores para construir o. A minha parte aqui de. Deixa eu até fazer mais casas aqui, né? Tem que sobrar. Preciso sobrar dois de madeira pelo menos. Ele tá plantando aqui, né? Lembrando que ele tá plantando. Não tinha árvore aqui em volta. Mas a gente precisa dessa madeira. Essa madeira inicial aqui é importante, tá? Deixa eu continuar fazendo a minha parte aqui da minha rua, que eu vou manter essa reta aqui pra construção da cidade. Tá, vai gastar dinheiro, mas não é um dinheiro que é. E de fato vai fazer falta. Tá? É pouco dinheiro custa as ruas, então vai sem dó. Ó, construiu a parte dos peixes, vamos construir aqui já. Deixa eu girar isso aqui para cá. Beleza, tem o peixe já. Ok. Dá o upgrade aqui. Tá? Quanto mais você focar na produção de madeira, vai ser melhor para você. Tá, não esqueçam disso. Quanto mais você focar na produção de madeira, melhor vai ser. Vou continuar aqui com a construção do layout. Acho que eu fiz seis aqui, né? Não tem problema. Não tem problema. Dá pra fazer rua ali no canto? Se não der, a gente tira as últimas casas. Opa, pera aí que eu fiz errado aqui. É o que eu falei, tá? Você não precisa ser extremamente rápido, tá? Principalmente quando você estiver querendo aprender aqui o modo expert. Você não precisa ser de fato. Rápido, entendeu? Muito rápido. Você só precisa só se manter eficiente. O que é se manter eficiente? Não deixar encher o seu storage, principalmente de madeira. Beleza? Agora que a gente precisa começar a esperar entrar madeira, né? Já vai finalizar. Deixa eu ver quantos por cento ficou aqui no final das contas. O meu espaço de plantação talvez não tenha dado 100%. Deixa eu ver. Deu 93%, mas não tem problema, a gente precisa dessa madeira, tá? Cada 15 segundos, cada 30 segundos nós vamos ter uma madeira aqui nesse setup aqui, ó. Tá? Porque são 15 segundos de produção e 15 segundos de corte. Tá? E aí eles vão entregar. Então a cada 15, 30 segundos a gente vai ter uma tábua. Olha lá, já entregou a primeira já. Só se manter dessa maneira aqui. O começo é lento mesmo, tá? Não adianta você querer. Ah, não, tá muito devagar, não tenho. Se eu tô perdendo eficiência. Não adianta, mano. É assim. É assim mesmo. Vou construir aqui mais. Olha, tá vendo como é importante o modo blueprint? Já teria perdido dinheiro à toa ali.
Aqui são 5. 5. Por que é 5, tá? Porque de 10 em 10 é mais fácil você conseguir controlar. E os espaços entre as. 2, 4, 5. E os espaços entre as. Entre as construções ficam num tamanho legal pro mercado alcançar toda a área, tá? Mais 5 aqui. Eu vou deixar esse espaço aqui para construção das outras coisas, tá? Vou botar o navio aqui para dar um rolê. Aí, alcancei a condição de vilarejo. Essa parte aqui do meio eu vou deixar só para construir casas, tá? Então qualquer outra coisa que eu for fazer vai ser em outro ponto, tá? Vai ser em outro ponto que não seja esse meio, esse miolo aqui que eu vou usar. Beleza? O ideal mesmo é que esse mercado tivesse mais um quadrado para lá, acredito eu. Esse mercado deveria estar mais um quadrado para lá. E como a gente não tem movimentação, deixa ele aqui por enquanto, mas depois a gente movimenta esse quadrado para lá. Esse mercado a gente faz. O próximo mercado a gente faz com 2 de espaço. Tá? Vamos lá. Eu já tenho madeira, mas eu preciso começar a pegar madeira para valer. Tá? Como eu tô no modo onde não tem NPC, o que que eu tenho que fazer? Eu tenho que aguardar entrar 10 de madeira. Então aqui agora a gente só vai aguardar, tá? Não vai gastar madeira. Vamos usar o modo Blueprint agora para identificar os locais onde a gente vai construir as coisas. Qual é a próxima construção a ser feita? Não é o Schnapps, tá? O Schnapps, se você quiser, você nem faz. O Schnapps, se você quiser, você nem faz, tá? Porque o bar, ele consegue suprir a necessidade da sua ilha, tá? O bar consegue suprir de boa. Então o que a gente vai ir atrás agora? A gente vai ir atrás aqui da parte das roupas. Como eu falei para você, a sua ilha é pequena e você deve utilizá-la. Outro recado também, como eu estou explicando para vocês muitas coisas aqui, provavelmente eu não vou conseguir os 3 mil de população em uma hora, né? Porque aqui já foi o quê? Já foi 10 minutos já de jogo, tá? E a gente ainda tá com 112 de população. Por quê? Porque eu tô falando, eu tô explicando, tô mostrando as coisas para vocês. Mas dá para fazer nesse modo aqui tranquilo, tá? 3 mil de população em uma hora, com essas configurações de dificuldade. Vou virar pra cá já. Beleza? Se você quiser colocar um ponto de câmera, tá? Você pode segurar o Ctrl e apertar do F5 em diante. Tá? Aí aqui tá selecionado o ponto de câmera. Se eu apertar o F5, ele volta pra cá de novo. Então se eu apertar o Tab, eu vou pro navio. Se eu apertar o F5, eu volto pro ponto onde eu marquei aqui. E você pode usar isso Ctrl F5, F6, F7 até o F10, se eu não me engano, você pode marcar pontos no seu mapa. Ok? Vamos lá, tô com 7 de madeira e eu preciso continuar construindo pontos aqui de pegar madeira. Então deixa eu ver aqui. Vou puxar isso aqui pra cá. Quanto mais madeira eu conseguir pegar, é melhor, tá? Então vamos construir mais pontos aqui de alocação de madeira. Ó, aqui eu consigo 100%. Aqui eu consigo 100%. Essa área aqui. Deixa eu ver. 90, 100%. Mas talvez eu pegue a área do outro ali, né? Então, não é melhor não. Aqui eu também consigo 100%. Marcelo, quantas eu preciso para ter um bom começo? Olha, nesse modo aqui, pelo menos 4. Tá? Pelo menos 4. Por que que eu tô esperando 10 de madeira? Para eu construir um galpão. Ó, já tenho os 10 de madeira. Deixa eu já colocar a estrada aqui. Estrada aqui. E aqui. Tá? Vou colocar a parte aqui de receber essa madeira. Vamos colocar um aqui. Um aqui. E um aqui. E onde vai ficar meu galpão para receber esse material? Vai ficar distante ali dali para não afetar a área. Tá vendo? Acabou pegando 90% da área. Mas não tem problema, tá? Não tem problema. 90% é de boa. Você não pode também ficar querendo ocupar espaço que você não tem na ilha. Vamos dar upgrade aqui. E agora a gente já pode começar a produzir madeira de fato aqui. Certo? Agora aqui nós temos um, dois, três, quatro com aquele. Ih, rapaz, sai daí, sai daí. Já fui, já fui.
Volta pra cidade, agora a gente já tá fazendo madeira já pra valer. E agora a gente começa a upar as casas e gastar a madeira que tem, tá? E já vamos começar a definir já o ponto aqui onde a gente vai começar a fabricar as roupas. O layout ele é subjetivo, tá? Você pode fazer da maneira que você quiser. O importante aqui é que a gente não gaste área da construção de casas, tá? Que vai ser a parte aqui de dentro aqui, onde a gente vai construir as casas. Então vou fazer aqui, ó. Fazer com 4. Essa distância aqui, ó. 3 de distância um do outro. Tá, não vou construir todos agora. Por enquanto eu só vou fazer um. São dois aqui. Passo para um armazém. E é um bom começo já. Ó, já vou começar a fazer a área das ovelhas. Tá? Para você fazer rápido aqui, você clica nesse aqui e copia o do lado. E aí você consegue. Acho que eu fiz alguma coisa errada aqui. Fiz errado mesmo. Coloquei um pro lado ali. É aqui, ó. Tá? Você clica na construção e copia o do lado, ó. É, aí você não precisa ir clicar ali embaixo. Só desses dois por enquanto, tá bom. Upgrade aqui. Upgrade aqui. Eles já vão produzindo, tá? Até a gente ter madeira para construir esse próximo aqui. É, não tem problema, eles vão armazenar, tá? Eles vão ficar guardados ali até parar a produção. E aí você continua, aumentando as casas ou não, tá? É, vamos deixar entrar um pouco mais de madeira. Agora a madeira entra um pouco mais rápido pra gente fazer esse armazém aqui. Eu aconselho que você não passe de 4 a 5 carroças num armazém pequeno. Tá? É o conselho que eu dou pra vocês. Vamos pôr ele pra explorar aqui agora. E assim a gente vai explorando o mapa inteiro pra ter visualização total. Só preciso de mais 2 de madeira pra finalizar essa parte aqui, ó. Tá faltando população, tá? Por isso que tem que tá marcado aqui. Mas a gente precisa dos 10 de madeira, não tem jeito para fazer aqui o galpão. Tá? Esse modo é difícil mesmo, é complicado, tá? É lento, mas mostrar para vocês que é bem possível jogar nele. Depois que você pega o esquema, e como eu falei, né? Você tá no modo onde sua ilha é pequena, então aproveite, tá? Aproveite ao máximo que você puder. Quanto mais população você conseguir enfiar numa ilha pequena dessa aqui, melhor para você. Tô só esperando aqui entrar 10 de madeira. Tá? Também não aconselho. Como é que se diz? Não aconselho você. Ih, rapaz, esqueci o que eu ia falar. Aqui, vamos continuar aumentando. Já já eu lembro. Continuar aumentando a população aqui. Ah, tá, aumentar a velocidade, tá? Não aconselho vocês a aumentar a velocidade porque pra degringolar é rapidinho, tá? Então toma cuidado aí com o aumento da velocidade. E aqui. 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 Eu preciso zerar minha população primeiro, tá? Zerar não, né? É zerar a quantidade de força de trabalho. Já já vai começar a aumentar pra valer a população, que eu já comecei a produzir. Roupas, né? E a gente já precisa definir um ponto aqui para colocar o nosso bombeiro. Já já ele vai liberar, tá? 150 libera o bombeiro. É preciso colocar já de cara? Não, você pode esperar pegar fogo, mas aí, né? Já sabe, né? Tem que esperar aquele tempinho para construir. Então, se você quiser se adiantar, onde colocar o bombeiro? Eu aconselho pôr aqui ou aqui, tá? Então, eu vou destruir essas duas aqui, ó. Vamos pôr o primeiro bar, né? O bar é mais importante que o bombeiro. Já já vai ter a quantidade de madeira suficiente, são 10. Mas já pode deixar o blueprint pronto e vamos pôr o bombeiro aqui, ó. Nessa área aqui. Ele vai pegar até ali na frente, ó. Acho melhor até pôr ele mais pra cá, que aí eu consigo pegar uma área. Não, aí eu não pego ali embaixo. Ó, eu consigo alcançar até a última casa ali com o bombeiro, ó. O pessoal tá triste, tá? Porque não tem o boteco ainda. Então vamos fazer o bar. Fazendo o bar já vai mudar aqui a população, ó. Tá vendo a felicidade, ó? Já subiu pra valer, ó. Tá? Você não precisa de fato do Synapse, tá? Pelo menos aqui no início, aqui depois, mais pra frente, se você quiser fazer, pode fazer. Mas de fato você não precisa pra evoluir, tá? Da cachaça. Ela só aumenta a felicidade, só. É que nem a cerveja
para o trabalhador. Se você quiser aumentar de uma vez as construções, o tipo de construção, você segura o Shift e aperta o U. Aí você faz o upgrade direto em todas as construções do mesmo tipo. Ó, tá aumentando a população. Já tenho 50 sobrando, já dá para aumentar aqui, colocar para fazer mais roupa. Ó, já baixou de novo a população. Esse é o esquema, tá? É você se manter eficiente dessa forma, não deixar aumentar. Porque numa ilha pequena, você se manter 100% eficiente na sua produção é meio complicado, principalmente por causa da madeira, tá? A madeira é seu recurso mais importante. Vai aproveitando esse tempo aí construindo as outras blueprints. Aqui é um para um, então tem que deixar quatro I am a pronto. humble servant of Her Majesty, called upon for delicate occasions Ô meu such filho, as onde é que você tá se these. eu tirei o. Sail! Ah, você fica? Eu não sabia que ele ficava, não. Mas eu tirei todos os NPCs, né? Deixa eu ver o que ele tem aqui pra mim. Se ele tiver madeira, eu já compro já. Vou voltar aqui em cima aqui. E Shift U. Olha lá, tá vendo? Não precisa ficar ir procurando a casa que você quer upar. Você segura o Shift, aperta o U. Olha lá, gasta toda a madeira e vai aumentando a população. Já já a gente sai do vermelho. Deixa eu ver o que ele tem pra mim What aqui a de bom. jolly, Quero jolly toda a madeira. surprise! The royal seal upon it. Customs and excise, eh? Volta pra casa. Já vou deixar pronto aqui mais um barquinho. Ou até dois. Tá, as produções, tá? Eu não vou ficar falando pra vocês aqui quanto você precisa pra cada quantidade de população. Isso aí vocês encontram tranquilo aí na internet, tá? Até mesmo porque, como eu falei, isso é bem subjetivo, tá? A maneira como cada um quer desenvolver seu jogo aí é bem subjetivo. Então, a quantidade de que você precisa pra cada um depende só de você. Vou fazer mais casas, já começar a preparar aqui o próximo bloco. 2, 4, 5. 5. Tá, o modo Blueprint é essencial para você ser eficiente. Você não ficar perdendo tempo quando tiver condições de melhorar. Mas não era para ter construído ali em cima, né? Esse é o problema do Ctrl U. Você tem que estar. Fazer a rua aqui agora, foi obrigado a fazer a rua. Você tem que estar com as ruas prontas, né? Ó, esse mercado aqui ele consegue pegar toda essa área aqui de boa. Faltou rua aqui em algum lugar? Não. Tá vendo? Esse mercado aqui ele consegue pegar toda essa área aqui de boa. Então vamos começar a melhorar por blocos. Ó, apareceu uma quest, ó. Já liberei já o cidadãozinho ali. Vamos ver qual que é a missão. Vamos, filha, me dá a missão aí. O que você quer? Cadê? É bom fazer as quests, tá? Principalmente nesse modo aqui. Ih, rapaz, cadê o cara? Tá vendo que sua produção de madeira tem que ser praticamente incessante? É por causa disso. O cara deve estar no boteco, né? Olha ele aqui. Ótimo. Oh, caramba. Aperto toda hora o ESC aqui, mano. Larga a madeira aqui no porto. E pega. Cadê o capitão? Beleza. Caramba. Tem que tirar esse hotkey de voltar. E agora vamos dar mais um rolê. Voltei com madeira pra upar aqui as construções. Ah, droga, pra ir pra lá. E continua melhorando. Já tem um pouquinho já de trabalhadores, mas a gente precisa. Foi só pra subir mesmo, pra subir a próxima categoria, tá? Não é nem que eu vou usar eles agora, tá? Madeira, acho que tá boa. Essa produção de madeira, acho que ficou legal. Dá pra se manter assim um bom tempo, tá? A ilha é pequena, como eu falei, não adianta querer fazer muita coisa com isso.
Se a gente quiser, a gente pode fazer até uma cachaçinha aqui, ó. Pra melhorar a felicidade do povo. Vou colocar aqui, ó. Ó, tá. Meu dinheiro tá quase lá já. Tá. Utilize o máximo de espaço que você puder. Aqui nessas pontas de trás aqui, ó. Quanto mais espaço você utilizar, melhor. Eu acho até que eu vou fazer duas. Vou até fazer duas. 49, 56, 64, 72. Vendo? Aqui dessa maneira você utiliza todo o espaço. Vamos trabalhar aqui com duas. Se ele não alcançar lá, a gente muda a rua de lugar, mas eu acho que ele alcança. As duas se alcançam. Tá? Isso é ocupar espaço, tá? Isso aqui é ocupar espaço, tá vendo? Você não deixa nada para trás, porque você precisa de todo esse espaço no jogo. E continua melhorando as casas. Agora espera acumular um pouco mais de material, tá? Aqui vai ficar outro. Ó, o dinheiro já saiu do vermelho já. Quanto ela vale na venda? Ela vale um dinheirinho legal, a gente vende ela. Tá? Ela é a verdinha, talvez ela vale um dinheiro aí que vale a pena liberar. Começar já a produzir uma cachaçinha já, hein? Ó, tá vendo? Aqui alcança até aqui, ó. Tá vendo? Isso que é importante, ó. Eles têm que se alcançar, tá? Dessa forma a gente vai ocupando espaço na ilha. Espaço útil. Fazer mais um peixe aqui. A minha população tá aumentando rápido. Esperar juntar madeira agora para fazer o meu barco. Deixa eu ver aqui quanto que vale essa bagaça. 6 mil. Tá vendido. Tá vendo que é bom fazer as quests? Por causa disso. Tá? Fica sempre de olho nas quests. Ver se tem alguma coisa. Ó, tem quest aqui, ó. Quero. 23 toneladas. Ela quer de. É muito, né? 23 toneladas eu não vou dar, não. Tem mais quest aqui? Não. Aqui tem. O que ele quer? Ele tirou uma foto do. Tá tirada, meu bom. Dá essa grana. Oxe, claro. Esse outro aqui não teve quest, né? É, não teve quest, não. Ah, essa aqui é ela. Tá ótimo. Opa, já tem 21. Upgrade aqui. Tá ótimo. Continua upando as casas. Pegar esse, ó, já tem que fazer o bombeiro já, tá? Não esquece. Fazer o bombeiro, ó, tá vendo? E o próximo bombeiro, onde ele vai ficar? Ele vai ficar numa posição aqui, mais ou menos, ó. Entendeu? E aí a gente vai intercalando os bombeiros. Eu vou fazer essa quest, mano. Não adianta você ficar me rodeando aí, não, que. Tem chance. Ó, o dinheiro voltou pra 21 mil, ó. E a população vai subindo e a gente vai ganhando influência. E aí tem que esperar o jornal chegar. Tá, ofereceu, se eu não me engano, oferece o jornal com meia hora de jogo, o primeiro jornal. E aí eu acho que é a cada meia hora um jornal, se eu não me engano, tá? A cada meia hora é um jornal. Quanto mais a gente subir a população até a primeira meia hora, melhor. Tá? Pra gente ter mais influência e conseguir e tentar utilizar os pontos de influência aí de uma maneira interessante. Tá? Quanto maior sua população, mais você consegue influenciar seu público, ó, tá vendo? Todo mundo tá feliz, ó. E vamos continuar gastando madeira. Agora tem pinga. Tá, o mercado aqui, você bate o olho aqui, ó. Tá vendo? A pinga já vai começar a subir já. Tá
Por que que esse aqui tá mostrando isso aqui? Ah, tá, já tá chegando já. É porque não chegou a primeira entrega dele. Tá, se a gente quiser, a gente continua fazendo mais espaços aqui. A gente pode usar mais um espaço aqui, ó. Por exemplo, posso fazer isso aqui, ó. Pra não ter perda de espaço, ó. Posso fazer aqui mais uma plantação de batata. Nessa área aqui, ó. E pegar essa parte aqui assim, ó. Na verdade, pegar pra cá, ó. 47. Pegar essa área aqui atrás, aqui, ó. 67. Ó, aqui eu não vou pegar o... A área da madeira, ó. 72. E aí, quando eu precisar de mais batata e mais cachaça, eu só dou upgrade nesses dois aqui, ó. Já tá no esquema. Vê como é que tá aqui minha produção. Só ficar de olho aqui no mercado, tá? Fica de olho aqui no mercado. Quando você vê alguma baixando, você aumenta a produção. Essa é uma das maneiras mais fáceis aí de você se manter eficiente. Opa, aqui. Opa, aqui. Opa, aqui. Eu vou esperar chegar o primeiro jornal pra gente finalizar o primeiro episódio, tá? Talvez eu consiga uns 2k de população aí em uma hora. Esse espaço fica vazio para depois colocar uma universidade. E a gente vai usar esse miolo aqui do meio para fazer população, tá? Porque a gente precisa de muito espaço também em volta para fazer as outras construções, tá? Então, não adianta você querer colocar tudo de população, que não vai dar. Vou fazer aqui. Deixa eu mudar aqui para o modo de produção, que aí fica mais fácil. Eu vou trabalhar com duas fábricas de tijolo. Uma aqui e uma aqui. E provavelmente um warehouse aqui, ó, desse lado. Talvez aqui atrás eu vou fazer algumas plantações. Trabalhar assim, ó. Já já eu começo a pôr esse povo para trabalhar. Mais casas. Olha lá o dinheiro, ó. Já 311 positivo, ó. Sempre os recursos zerados, tá? Mantém os recursos zerados. E agora a gente é a parte que a gente começa a melhorar as casas dos trabalhadores pra gente começar a pegar tijolo, tá? Tijolo é essencial. Produção de madeira tá boa, ok. Tá vendo? Se mantendo dessa forma aqui, ó, tipo, não fica, não dá missing goods, tá vendo? Se mantendo acima de 95, 96%, acho que esse aqui ficou menor, né? Esse aqui ficou com 85%. Mas o importante é não aparecer em cima aqui da parte aqui de corte, missing goods, tá? Enquanto não aparecer, sua eficiência tá boa. Como a ilha é pequena, você não tem muito o que fazer. Vou botar ele pra dar um rolê aqui. Depois vem pra cá, pra cima. Ó, tinha só um miolinho de ilha aqui no meio, ó. Eu consegui pegar uma, o azul pegou outra, ficamos no miolo mesmo. Deixa eu ver. Vou começar a melhorar aqui os trabalhadores. Ó, ele tá aí reclamando porque eu tô crescendo muito mais rápido que ele, ó. Ele tá reclamando por causa disso. Tá? Quando você cresce muito rápido, os NPCs não gostam. Aqui eu preciso de quanto de força de trabalho mesmo? Vou conferir. Preciso de 50 e depois mais 25 para cada um. Então eu preciso de 100 para liberar aqui a parte da produção de blocos, né? Então eu preciso de 100 de força de trabalho. Vamos atrás desse 100 primeiro aí para começar a fabricar bloco. 90. Ele já começa a pedir salsicha, né? Salsicha, tá vendo? Só precisa de madeira e mão de obra de trabalhadores, mas aqui para fazer a salsicha de fato, você precisa de tijolo, né? Então, uma mão lava a outra, né? Tem que sempre estar focado em meio que começar por baixo as construções. Aí já tenho 110 já. Agora eu preciso guardar só o material necessário. Na verdade, eu já posso até fazer, porque aí conforme for entrando o material, eu vou construindo.
Tá, ele tem um buffer de 8, se eu não me engano. Não, 4. Tá, ele armazena 4 durante 30 segundos, então ele tem 2 minutos para armazenar esses 4, tá? Então eu não tô perdendo aqui produção. Tô explorando o mapa. Quero visualização total do mapa. É, começar também a atrapar navios piratas também é importante, tá? Para você conseguir uns itens aí de graça. Muito importante. Quests na cidade também, não deixa passar quest na cidade. Ó, o dinheiro já tá em 419 positivo, ó. Tá vendo? Enquanto a gente não tiver tomando Royal Taxes, né, que é imposto real, é que significa que a população tá ok a quantidade. A quantidade de população tá boa. Provavelmente essa área aqui vai ficar sem utilizar, né? Talvez dá pra pôr um bombeiro aqui. Dá pra pôr um bombeiro aqui pra não perder essa área aqui, ó. Espacinho pequeno aqui. Vamos dar upgrade aqui. Upgrade aqui. E aí vai faltar só aqui 8 de madeira. E a gente já começa já a produzir com 100% de eficiência aqui em cima aqui. Os tijolos. Tá? O ideal é já pegar as duas minas de tijolo, tá? É já ir para aquela outra ali também e já começar a utilizar a fabricar ela. Eu tô esperando o jornal, tá, para finalizar o fazer pro lado de lá. E aí essa área aqui provavelmente eu vou plantar trigo, alguma coisa nesse sentido. Tá, você tem que ir planejando à frente, mano. Não adianta você querer pensar em artesão aqui, essas coisas não adianta. Tá, você não vai ter espaço para isso nessa ilha. Ó, o pessoal tá feliz. O que eu vou fazer? Aproveitar que eles estão felizes. Vou tentar o reio neles, ó. Nos trabalhadores aqui, ó. Vou aumentar 25% a produção de. Aumentar 10%, na verdade. A produção de tijolo. Fica de olho. Oh, caramba. Fica de olho no... na felicidade. Ó, o Worker está com mais 15, tá? Então os fazendeiros a gente pode dar uma sarrafiada neles aí também. Tá? Você pode usar essa felicidade a mais aí para melhorar a sua produção. Continuar melhorando aqui as casas. Deixa eu ver aqui, tá? Não, melhorar aqui primeiro. Continuar melhorando as casas. Ainda não chamou o jornal ainda, mano? Ah, já chamou e eu não vi. Caramba, foi isso mesmo, acho que foi meia hora. Aqui a gente troca essa aqui que eles estão tristes pra consumismo. Tá? Eles não vão gostar. Tá? Eles não vão gostar, os rivais não vão gostar que eu fiz propaganda, mas o problema é deles. E beleza, tá aí. Temos 1.000 de população, 35 minutos de jogo. Tá bom, tá ok, tá até que razoável. Tá falando muito, né? Explicando as coisas, você acaba deixando passar muita coisa. Mas se você ficar focado, você vai tranquilão. Deixa eu pegar agora essa área aqui, ó. Botar pra rodar. Volta lá pro centro, gasta o restante de material que entrou. E estamos indo muito bem nessa primeira meia hora, beleza? Eu vou finalizar esse episódio por aqui. A gente continua daqui no próximo episódio. Tamo. Bem bacana, tá bem legal a situação, tá? Positivo aí, quinhentão, isso é ótimo. Não estamos recebendo aí imposto real, isso é sinal que a nossa população tá bem equilibrada, tá? Imposto real é desequilíbrio de população. Aqui foi, é antigo já isso aqui, pra pagar. Beleza, é isso aí. A gente se vê no próximo episódio. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.